Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Chegamos de viagem aqui ontem à tardezinha, tá? Tava muito cansado, só tirei as coisas que tinha que colocar na geladeira e já corri para tomar banho e preparar uma janta pra gente. Então, não fiz nada. Então, hoje, bem cedinho, já vou começar a organizar aqui. E eu vou mostrar para vocês como é que tá a nossa casa, gente. Realmente tá muito bagunçada. Mas agora eu vou pegar para arrumar tudo. Tem muita roupa para lavar. Vou colocar as roupas para lavar na máquina. Enquanto isso, eu vou organizando a casa. Pelo menos organizar para a gente começar aqui a nossa semana, tá bom? Vou lá mostrar para vocês o que é que a gente tem de bagunça aqui que tá dando até tristeza. Vou mostrar para vocês. Gente, ó, no quarto não arrumei nem a cama. Que eu vou aproveitar para trocar as roupas de cama. Aqui, até que é só a cama e essa baguncinha, que o demais está organizado. Aquela mala lá, ó, não foi usada, tá? Então ela tá limpinha, é só guardar. Então aqui tá assim. E já na cozinha, gente, dá até tristeza, porque olha aqui a situação que tá a minha mesa. Olha a minha pia. Aquela louça lá tá lavada, mas olha aqui, gente. A gente fez a janta ontem, não conseguimos organizar nada porque estava muito cansado. A viagem era muito longa. E aqui ainda tem essa sacola aqui para desmanchar. No quarto da minha filha já não tem nada porque a gente não quis pôr bagunça aqui. Ela ainda tá dormindo ainda porque é bem cedinho, mas aqui não tem nada. Mas vou mostrar a área aqui. Porque a gente não quis entrar com as coisas para dentro de casa. E aí a gente deixou aqui. A gente só desmanchou essa caixa de isopor. Essa mala nem mexemos. Aquela ali abrimos para poder tirar alguma coisa ali. E essa mala gigante que, gente, é só de roupa suja. Olha aqui, ainda tem roupa suja aqui. Tem mais coisa aqui. E aí agora eu vou começar a organizar. Já tiramos a roupa ontem, já colocamos ali. Olha para vocês verem o tanto que tem. Então, nós vamos começar por aqui. E eu já vou começar colocando a roupa na máquina, gente. Para ir adiantando. Vou separar aqui e já vou pôr na máquina. Vou mostrar para vocês. Então, bora acompanhar mais um dia aqui comigo?
Gente, ó, finalizei aqui. Agora só falta varrer, porque tem sujeira. Mas a organização, já fiz até uma caminha aqui, já tá pronta. Agora eu vou desfazer a mala de roupa limpa, gente. Gente, já fiz o almoço aqui. Não mostrei pra vocês porque eu tava com um pouco de pressa, que já tá na hora de levar minha filha na escola. Então, ó, tudo fresquinho, porque a gente não tinha nada, né? Então, fiz simples. Feijãozinho fresquinho. Aqui tem um inhame refogadinho. Arroz. Coloquei aqui alho frito em cima e um bife. E esse aqui foi o nosso almoço. Agora a gente vai almoçar, vou levar ela na escola e depois eu volto para mostrar mais para vocês do nosso dia.
Gente, ó, recolhi a roupa do varal, porque no meu varal já não bate mais sol. E eu não gosto que dorme no varal lá fora. Então eu coloquei aqui, amanhã eu coloco lá fora de novo. Já lavei alguns tapetes, estão ali secando. E também já lavei os tênis, estão aqui secando. É, alguns sapatos. E tem mais tênis na máquina. Ó, tem mais tênis aqui. E tem essa roupa aqui que eu já lavei e eu vou colocar lá na minha vizinha. Porque o varal dela é coberto, tá bom? Finalizei o nosso dia aqui. É, vocês viram aí que eu não fiz faxina, apenas organização. Na bagunça que tava feia, por sinal, né? Mas foi isso. Isso, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aí do nosso dia. Um beijo e até a próxima. Tchau!